Hoje estamos aqui com mais um vídeo de viajantes. Viajantes, vocês gostam pra caramba. Então, gente, já vai deixando o seu like, se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. E vocês devem estar se perguntando, Jojo, por que você tá na Terra? Mas, gente, eu já explico. Primeiramente, me segue lá no Instagram, que tá aí na descrição. Então vai lá e segue o John Jones, tá bom? E também manda o canal pra 5 amigos, tá bom? Compartilha esse vídeo, que isso é muito importante. Pra quem não viu o último vídeo, a gente colocou ali mais 2 inscritos ali no cantinho dos inscritos. Então vai lá e assiste. Hoje não terá cantinho dos inscritos porque não teve desenho. Então se você quer mandar um desenho, manda lá no meu Instagram, posta a foto e me marca. Ou então você coloca lá no Twitter, posta a foto e me marca também, tá bom? Marca eu ou o Bacate que a gente vai estar vendo, tá bom, gente? É no Twitter. Então é o seguinte, vamos lá. Hoje a gente voltou aqui pra Terra, por quê? Porque eu tive que voltar, fazer um foguete pro Bacate, levar lá pra ele, descer de volta, porque assim, vocês viram no título e vocês não estão errados. Hoje a gente vai fazer um carro pra andar na Lua, né? Então, hoje vai estar fazendo isso, daquele jeitão, daquele naipão. Então, vamos lá, né? Primeiramente, o que, que eu preciso fazer? Eu preciso fazer isso daqui, gente, ó, pre. Mas o carro vai ser meu? Como é que vai ser? Não, não vai ser seu, Abacate. Vai ser nosso, então, né? Seu não vai ser também, não. Não, vai ser meu. Não vai ser seu. Seu amigo! Seu amigo! Tá louco? É meu, óbvio. Abacate, quem faz as coisas? Sou eu, não é mesmo? Quem minera as coisas tudo? Quem não que importa, faz as casas não tudo? Não importa, mas quem se não fosse por mim, você não ia ter os negócios. Então, ah, é, Johnny? Não importa? E se não fosse por mim, você não ia ter os Chiu, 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 chiu. Ah, cala a boca, menino. Chiu. Aí, calou a boca. Tá, ok. Vamos lá, gente, que a gente precisa fazer essa rodinha aqui agora. E aí, logo depois, é só a gente partir pro abraço. Vem aqui, avança e vem aqui nesse negócio e tudo aqui. Tá, ok. A gente coloca as rodas no canto, né? Coloca aqui. Calma. Beleza, fizemos as rodinhas. Aí a gente coloca aqui assim, né? E aqui embaixo assim. Eu já olho, coloca... fez um castelo. Que castelo, menino? E coloca aqui. Fizemos o nosso carro, né? Deixa eu dar uma olhada aqui nele, no negócio. Tá. Eita! Precisa de combustível. Tá aqui? Precisa de combustível. Então o que, que a gente vai precisar fazer? Sabe, Kat, no meu... É de 2 o carrinho? Não, é só de 1. Ah, tá. Você acha que eu vou ficar andando, né? Você vai ficar andando na lua, enquanto eu vou de carrinho. Boa, lagou brabo aí no ar, viu, filho? Lagou brabo. Tá, ok. Eu vou ter que fazer outro aqui do Bacate, né, gente? Porque, meu Deus. Acho bom. Não vou fazer mais, tá bom? Bacate que se vire. Me dá couro aí, Bacate. Se não tiver couro, não vai dar pra fazer seu carro, não. Não, Johnny, você tem que se vire. Ai, meu carro. Tenho couro. Então. Em algum lugar. Então. Já decide aí o que você vai querer, né? A gente vai precisar prensar mais isso aqui, tá? Alumínio prensado. Onde que tem alumínio prensado? Bacate, infelizmente, acho que não vai dar, não, hein? Eu vou ser o camelo. Você vai ser o quê? O camelo, ficar andando na lua sozinho, sem carro, sem companhia, o Johnny vai me abandonar. Ah, eu tenho aqui no PC, não. Aê! Não, esse aqui é nível 2, precisa sim. Pera, quer ver? Eu acho que tem. E aí, Bacate, o que vai ser? Você vai demorar muito pra entregar o negócio? Porque assim, eu já tô indo pra lua, entendeu? Calma. Você precisa de quê? Você precisa de quê, Jorge? Putz, eu preciso... Como é que eu vou colocar esse carro dentro? Como é que eu vou... Pera aí. Não, leva no inventário, amigo. Não, meu querido, né? A questão não é essa. A questão é eu colocar gasolina nele, entendeu? Ih, ferrou. Verdade. Ah, talvez tem que eu tirar o negócio do foguete e botar o carrinho. O que você acha? Hã? Eu não entendi nada que você falou. Eu acho que tá travando? Não, você falou e eu não entendi nada, só isso. Talvez tenha que tirar o negócio do foguete e focar no carrinho. Não é isso, eu acho. Calma aí. Licença, foguetinho. Ok.
Coloca aqui. Meu Deus, como é que a gente... Como é que a gente coloca a gasolina nesse treco? Aí, ó. Não tá indo, não, gasolina? Aí, ó, tá indo, tio Johnny. Tá indo bosta. Quem disse isso pra você? Sei lá. Cadê, cadê? Eu preciso ver como é que a gente coloca gasolina nisso, véi. Aqui, ó, aperta F, aqui, ó, fuel. Tá é, certo. O negócio é que não tá crescendo, burro. Será que não tem que pôr no inventário esse negócio, vai, não? Hã? Será que não tem que pôr no inventário e ele pega... Deixa eu ver, sai da frente, sai da frente. Coloca aqui, cadê? Coloca aqui, coloca isso aqui do lado. Não vai. Como é que a gente coloca combustível nisso? É, e agora? Ferrou. Ferrou. Aí, gente, eu vou dar um corte aqui agora. Por quê? Porque eu vou ver como é que coloca a gasolina nesse carrinho. E vou também fazer o carrinho do abacate, tá bom? Então, quando tudo já tiver feito, tudo certinho, eu volto aqui com vocês, fechou? Vamos lá. Bom, gente, voltei aqui, já fiz o carro do abacate, né? E agora vamos pra lua, né? Mas antes de ir pra lua, eu preciso ir ali atrás pegar mais gasosa. Porque eu tive que fazer alguns itens necessários, né? Gente, é o seguinte, eu tinha que fazer esse base carregador de combustível, essa aqui, que é diferente daquela ali. A gente teve que fazer outro desse. E o que a gente teve que fazer mais foi outro painel solar. Porque quando a gente chega lá na Lua, dá pra gente pegar energia solar de lá mesmo, pra gente pegar energia, porque é o importante, né? Eu não fiz a máquina de oxigênio ainda, porque eu acho que não vai ser necessário. Meu Deus, tá cheio de alien aqui, gente. Eu? Cuidado mesmo. Meu Deus do céu, mano, aqui virou um ninho dos aliens. Cuidado, né? Pois é. A gente tem que ter o seguinte, Johnny. A gente tem que, quando a gente estiver muito forte, a gente vem cá e rapar todos os aliens. Só que eu acho que não tem como, eu acho que tem que... Ai, pau. Merda. Sai, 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 sai. Vamos aí. Não. Cuidado, cuidado. Dois corações. Um coração. Porta pra cá. Meio coração. Porta pra cá. Ai! Meu Deus, o que que tá acontecendo aqui, galera? Meu Deus do céu, mano. É um ninho, mano. Olha que coisa nojenta que eles estão colocando no meu mapa, mano. Ah, mano. Ai, ai, ai. Seu... Leva um tapa, eu morro. Um tapa, eu morro. Um tapa, eu morro. Um tapa, eu morro. Corre! Corre! Eu tô indo. Tá indo pra onde, Bacate? Você tá indo pra onde, Bacate? Eu tô indo te ajudar, amigo. Eu já tô na casa já, amigo. Quem me ajudar de quê? Ah, meu, vou te deixar aí, viu? Vou assim agora. Porque... Ah, é? Ah, é? Me deixa aqui. Não! Me deixa aqui. Bom, que vai ter pessoa pra minerar. Tchau, abacate. Adeus. Tchau. Você já tá indo? Eu falei que eu tava indo. Tchau. Vou pra lua sem você, meu querido. Adeus. Por que eu tô esperando pra você? Porque você tá me dando tchau. Tchau. Adeus. Ah, deixa eu entrar também. Tchau, abacate. Tchau, Johnny. Uhul! Corre! Eu tô com as coisas. Isso que eu não tava com as coisas, velho. Vamos rumo à lua! Eu tô aí, vai de 3 segundos. Uhul! Eu tô dentro do foguete, tá tremendo tudo aqui. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. O foguete é pequeno por dentro, você já reparou? Não tem nada aqui dentro, só tem um buraquinho, só pra te ver. Meu Deus, Johnny, você tá muito rápido. Eu sei, eu sou um foguete, né, Pi? Na verdade, eu tô em um foguete. Eu sou um foguete. Ai, adeus, abacate. Já tá na lua? Não, ainda não, né? Aperta espaço, pelo amor, abacate. Pelo amor. Eu vou segurar a boca. Meu Deus do céu. Tipo assim, Johnny. Se caso... Desse, eu vou pousar longe de você. Fica, não, Johnny, sério. Se caso, sem querer eu apertar espaço e quebrar seu foguete, você vai ficar bravo comigo? Não vou. Sério. É por isso que eu já tô saindo de perto de você aqui. Ah, é? Ah, é? Tá bom, bom saber disso. Bom saber que o pacatão tá indo pra lua. Uhul! Dessa vez, tomara que não destrua o foguete, né? Que é burro que só, gente. Nunca destruiu o foguete, menino. Vai, tô chegando. Vou fazer um pouso aqui, um pouso top. Calma. Fiz um pouso top aqui, pai. Vai, tira com o Jojo.
Tira com o Joe Jones. Tá, ok, gente. Agora vamos fazer o teste do nosso carro, né? Mas vamos sair daqui antes que o Bacate... Tô segurando espaço, calma, tô segurando. Tem que tirar o braço e apertar a burro. Fica no F5 pra você olhar o chão. Ai, meu Deus do céu. Tá, ok. A gente vai precisar disso aqui. Calma aí. Disso aqui. Fechou. E aí, disso aqui, a gente vai precisar fazer isso aqui. Ok. Com isso aqui, a gente vai precisar colocar isso daqui. Com medo de quê, menino? Tá louco? Não! Volta aqui! Que é, Bacate? Não sei, eu tô com medo. Medo de quê, menino? De te perder. Que medo? Hã? É só você descer! Espaço, espaço! Tô apertando. Calma. Isso, calma. Aê! Jory, primeiro foi o pouso forçado. Aê! Meu Deus do céu, gente. Felicidade do menino. Tá. Energia, agora a gente coloca a gasolina aqui, gente. Vamos lá. Peguei o foguete. Coloquei a gasolina. Fechou. E aqui a gente coloca o nosso carrito. Ai, já vai colocar o carrinho? Já, vou ver se... Tá carregando. Oi, John. Tudo bom? Ai! Meu Deus! Espera. Caraca! Deixa eu botar meu carrinho. Não, espera o meu acabar. Ih, meu carrinho! Calma aí, espera o meu acabar que você carrega o seu. Tá. Aham. Ok. Isso aqui eu vou marcar um J aqui, né? Vou colocar... Ponto de gasolina. Combustível. Vou colocar combustível aqui pra gente deixar já salvo. Daquele jeito. E Bacate, tem monstros embaixo da gente, viu? Não sei se você reparou. Ai, meu foguete! Meu foguete, eu quase esqueci. Você esqueceu do foguete? Eu peguei o meu. É só o foguete, né, que tem. Não, tem o negocinho do chão também, né? Ai, ferrou. Peguei. Meu tá lá. Peguei. Tá, agora já dá pra voltar pra terra, pelo menos. Tô com foguete, calma. Por que tem mais uma aqui? Foi que você tinha me buscado, na verdade. Foi. Tá, agora deixa eu ver. Combustível no máximo e... Hello, hello, Bacate! Segura meu carrão. Segura meu carrão. Moleque, segura. Segura. Você já colocou meu carrinho pra carregar? Eu não, coloque você, uai. Ah, é? Sabe que eu não sou seu empregado, né, Bacate? Você sabe disso, né? Ah, tá bom, vamos saber. Somos astronautas, eu trabalho pro governo, não pra você, Bacate. Pera, como que eu quero? Vinhão! Eita, peste, vai pro céu. Ih, eu peguei. Vinhão! Ótimo carrinho. Meu Deus, é muito top isso aqui, véi. Vai, tá enchendo, Jory. Ô, Bacate, você sabe que tem um carro que ele minera na Lua, né? Sério? É tipo uma drill? É, tipo um drill. Eu vou lá pra vila, Bacate, fechou? É pra que lado? Pra depois eu ir? É só pra esse lado aqui que eu tô indo, ó. Só seguir reto. Certeza? Aham. Ô, gente, é o seguinte. Mano, fizemos o nosso carrinho. Velho, eu gostei pra caramba. Agora a gente já pode colocar em prática, né? A colonização da Lua, né? Então, no próximo episódio, já vou pegar todos os equipamentos necessários. Já vou estar aqui na Lua. A gente faz tudo ali. A gente vai ter que fazer nossa base ali atrás, lá onde tá o combustível. Porque ali eu já coloquei os equipamentos, né? E ali também eu já carreguei de combustível. Se eu tirar dali, vai perder todo o combustível. Então, não vai ser tão legal assim, né? Então, vamos fazer ali naquele lugar. E aí a gente vai expandindo cada vez mais. A gente não vai ficar todo tempo aqui na Lua. O que que a gente vai fazer? A gente vai ficar aqui, vai colocar um lugar de oxigênio. Vai colocar umas árvores pra gente tentar passar oxigênio pro planeta, né? E depois a gente vai ver se a gente achou o monstro da Lua, né? Achando o monstro da Lua, a gente vai tentar matar ele. E depois a gente já pode partir pra outros planetas, né? Eu quero ir pra Marte. Não sei você, Bacate. Eu quero ir pra Terra. Então pode voltar, é só você pegar o foguete. Ah, não, óbvio que não, Jorge. Você consegue ver. Ah, sim. Ó, cheguei aqui na vila, Bacate. Nossa, com calma. Olha pra trás, melhor. Jorge. Olha eu chegando do drift. Você sabe que não tem como fazer drift na Lua, né? Óbvio que tem, hein? Né? Vou dar aqui agora. Óbvio que não. Cara. Tá, chegamos aqui, gente. Mas é isso. Esse episódio de Viajantes vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like. Se inscreve, ativa o sininho, que isso é muito importante. E é isso, tá bom? Tchau, vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau! Tchau, né?